Aí, aí. Sua batalha, seu estilo. Ai, mano, quando eu sou ruim com. Esqueci a frase. Bora perder mais um. Sua batalha, seu estilo. Beleza. Vai perder, viu? Cair pra pedir.
embaixo. Tem um cara ali, vago. Ai, meu Deus do céu. Desce, ponto. Ai, ai. Perder ponto da vida. Sua batalha, seu estilo.
Agressividade. Só queria ser seu amigo. Sua batalha, seu estilo. Merda dessa bolha, velho. Acho que eu vou desinstalar esse jogo, velho.
É. O jogo lixo, só que não. Sua batalha, seu estilo. Onde é que eu vim cair aqui? Sério. Vou pegar a 12. Será que tá triputando? Aí, a triputando. É burrada também. Na 12 é pra se errar o tiro, véio.
que eu tô fazendo aqui? O Cassina tem um carro, não dúvida. Pegar a meta, não joga nada. Vamos pegar, mestre. Conquido. Matado não tem nada.
Olhei. Quer jogar com a porra? Qual modo? Quer jogar qual modo? Não vai jogar. Então joga mais ela aí que eu vou sair. Jogar com a moda. Aí, doido. Pô, eu ponho hackeado, vocês põem o CS, doido. Sua batalha, seu estilo. Tem uns caracão aqui na frente. Legal, pô. Tem uns caras aqui na frente. Tem um squad aqui, viu? Tá um tiro. Se trancou, tá um tiro esse que se trancou, mano. Ai,
Ai, nossa, o seu ficou melhor que o seu. Ai, essa merda vai cagar. Tu matou, tio? Matei, Deus. Fica calmo, é. Tio? Matei, maluco. Mas não é mudo? Mudo teu pai, do teu pai. Mudo é chuva. Matou. Ó, vem pra cá, Nadine, onde eu tô? Número 3. Eu só sei o nome agora. Quer lançar jogar o número 3? Vai falar que ela tem. Ai, meu Deus do céu. Cadê o resto? Tinha quanto aqui, Li? Você falou que tinha um squad aqui. Né? Tô sem arma de pé. Grande merda. Pode deixar bem claro aqui, cara. Você vai ou vamos pular um negócio? Pedrinho, você tá andando já. Vem, porque tá parecendo que eu tô com a calma ligada, mas não tô. Esse não anda não, doido. Ô, Lee.
Yet. Lieto. Quem tiver aqui perto, vem pra cá. Tem um cara aqui. Olê. Ó, tá surdo desse trem. Você tá surdo, hein, doido? Tem um cara aqui, Rita. Esse não mata nada. Beleza, chamar os caras aqui. Não sei. Vou ver se eu acho que eu fico offline. Tá, a gente ficou. Ah, tá em grupo. Cadê ele ficar só? Ok, vou sair aqui.
Let's get in trouble. Bounce to my beat. Let's get in trouble. Let's get in trouble.
Let's get this party started. Take it to a higher level. Take it to a higher level. Take it to a higher level. Let's get this part. He's fixing to look off the whole thing. Sapato não, tudo. Eu peço coisa aqui. Get in trouble. Nothing believe. Patience is a virtue. Get too close and you might get burned. Que saiu. É tio. O Nádia já começou uma ranqueada ao mesmo tempo. E nós achei o duplo. É muito raro. Ela pegou. Aí eu peguei e deixei ela me matar por um tempo. Não.
Nada. Não tem nada. Agora combinou a sua porta. Não. Isso é muito ruim. O cara tá lá e tá jogando. Olha, nossa, eu não sou mais outro também. Na realidade, eu fico com a gente não usando o mapa. Olha, tem que fazer isso, mas eu sou neto aqui que não tá ali. Era assim, tudo. Acho que dá rápido. Olha, eu vou ter que fazer isso. Aqui não está nesse lugar. Cara, que coisa. Vai, chama eu. Chama eu. Eu não quero fazer isso aí, não. Vai, então, eu quero o carro ranqueado. Pessoal. Então, talvez o que, menino? Se não vira. Que bosta é essa aí? Eu vi sim, né? Tu criou um mapa? Não, foi tu que você criou. Mas foi tu. Dessa ali, ó. Aí no 3 fica 1, 2, 3. Toma, louco. Mas no carro celular ainda, não. O Noel e o Nádia não estão falando de aqui. Mas errou. Não quer voltar, volta. Jogando. Nossa, eu falei que não ia dar. Vai dar certo! Muito besta, Lincoln. Get too close, and you might get burned. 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 Tá na partida, coitado. E aí, como que caiu? Sei lá, essa aqui. Tá entrando ainda. É só um contra um? Informe contra o guerreiro. O meu é contra uma coisa. Tu já pegou ele? Já. Tentando estourar o gelo é infinito, velho. First blood. Mas eu não peguei gelo. E esse cara parece que quer ganhar. Ah, isso aí é preconceito, viu? Jogando pela roupa.
Eu falei que vai ganhar, pô. Gente, falando que é raro. Ele falando merda. First blood. Olha só até depois cobrir pra dar capa. Calma aí, deixa. Agora até que tu então vai ser bom. Carinha é bom? Olha. First blood. Deita, aí mira em qualquer lugar dele, aí é gás. First blood. Calma, velho. First blood. Ganhei. Riley. Quer tentar? Vambora. Get too close. Tira esse pé aí, doido. Get too close, you might get burned. Get too close, you might get burned. Get too close, you might get burned. Dá pra jogar com o squad?
No. Eu conto. Vê aí daí. Felipe Neto. O Duda Reis. Que é ela? Duda? Ou Dudu? Duda. Ou Dudu. Duda, mano. E o cara que tá com a Leonardo, eu sei. Ah, vai virar rato lá pra casa do caralho, Duda. É só amizade. First Blood. Hã? Não faz amizade não? Não. Virou, foi morto esses de Duda. Tá, acho que é de menino. Uhum. Então. Eu vê. Menino. Tá com skin de homem, pô. Mas, é, pode ser menino. Eu tô usando as trajes que eu descobri pra lá, capa. Olha lá, Duda Roy. Deixei, aí agora ele aparece. Cadê? Deu certo. O cara tá muito no alto. Será que eu vou ficar fazendo isso? Também vou fazer. Tá nas costas. Calma, esse tá com lá, você vai dar canclonismo. Cinco. Ah, melhor que o meu, mas tá no quatro. Não pode ter sido me ver. Agora ele tá maluco. Tá deitado. Como é que esse cara não morre, velho? Eu dei um monte de peito nele. O panda. Agora eu perdi. Não tem kit. Mas tu ele tá miado também agora. Tu deu muito tiro nele. Uhum. Mas não tem nada. E agora que eu vou perder. E aí, parceiro, sua vida tá bem baixa. E se você não se recarregou? Dá. Falta muito. Nossa, aí. Dudu da. Esse cara vai ficar, né, meu mãe? Tá 3x2, mas eu fico aqui. Que não é retardado, velho. Só pra segurar dele. A Duda é boa pra esconder e dar capa, Duda. Tá dando muito capa em tudo? Não, só na burrada.
Ih, bagaceira, deu um capão, doido. Tá jogado. É. E o meu também. Esse cara foi pegar W. Também eu vou de AW. Quer ver não, pô. Mostra aí. Mostra. Tá aí? Boa noite. Tentou por que não ia? First blood. Agora posso lascar. Hmm.
first blood. Valeu, Duda. Mas foi só capa. De ruim. Agora eu vou ver se eu consigo ficar pegar o R7. R7 tá ruim, velho. Hum? R7 tá pegando. Tá ruim? Não dá mais pra tirar isso dele. Então vamos para mudar. Eu quero que nós vá em qual? O Canlock? O Alock da velocidade dá 50 de vida. Cadê o Alock? Vamos para o Vicula. Como é que o Vicula está em dois? O Vicula está em 7, 6, 8, 11, né? Uhum. Então só dá mais. Vai, vai, um. Get too close. Tá. Get dois. Três. Get too close. Aí já era. E não dava pra pegar a arma. Lascou, mas vambora. Agora é de USP. Tu cai com quem? Sombra, sombra. E o cara que eu caio pelo visto é. O cara já me deu um capa aqui, pô. Não vai me dar. Mas é que eu fui reto, entendeu? Lá não deu outro cara. Não, o cara foi uma boa, não. Sei que era, mas foi não. Eu vou tentar só jogar de USP nesse modo. Começamos a ser treinando. M500. Ou de Adrabo, as armas mais. Não sei. Pode ser que eu tenha isso. Esse cara não morre, vai. Esse cara é imortal. Vai pra cabunda. Ah, quase imortal. Ah, vá. Toma roubado. Que velho! O cara é imortal! O cara não morre, velho. Tio, não. Eu dei 600 de dano nele e ele não morreu. Eu denunciei esse cara. Não pode não. Denunciar. Tá falando, cara. Um pulo, cara. Ó, 212 dano. Vamos dissolver até o final. Dá fornalha 100 e...
Olha aí, doido. Olha, velho. O que é, velho? Derrubou. Dei 400 de dano pro cara morrer. Aqui é um tipo um que? Tem minha mãe. Mas é... Eu não sei não. Que nem joga com o que eu vou fazer. O cara tá segurando um dedo. Chegou uma dose aqui, mas foi uma coleta. O cara é bom, pô. Deve ser também. Meu colete. Meu colete tá intacto. Comprei um colete 3 e um capa 2. Meu capacete tá leve aqui. Meu colete tá pô. First blood. Esquece. Eu perdi, cara. Ou oh, era bom demais. Bora. Tá, agora vamos embora esse nome. Ela passou ela. Por quê? Mas tá avançado. Foi. Quem? Sei lá. Olha. Vai. Eu. Vai. Este, o quê? Meu é ruim. É... Stephanie, né? Deve ser. Ou então, peão. Ah, tô sem kit, velho. Kit, velho. Eu quero um kit, doido. Mas você tem dois. Não, kit não. Zero. É. Aí é voada, velho. O cara não vai dar zero. Mas o outro lá, meu Deus, eu... O outro não, o outro pediu. Não, mas ela pediu pancada, então vai ter pancada agora. Isso, que errado, meu Deus do céu, eu esqueço, meu Deus. Cara, eu conheço a bomba. Capu, ah, não vou deixar perder.
first blood. Perdi feio. Ah, mas vai te lascar pra lá, doido. Que ruim, não. Tô ruim.